Te moro da peste. Que isso? Entra logo, porra. Ver se vai prestar agora. Aqui pra... Só tem chorão nessa França, cara. Ele falou que vai subir suporte se não subir lá. E aí, doido? E fala, pô. Vocês estão me ouvindo aí? Também tô só É mó fazendo. cambada de chorão. Também tô só fazendo uns testes aqui, Né? Eles é mó Ele chorão, gosta mano. pra ele. Nem vale a pena ir lá. Tem até sábado pra tomar cereal ainda. Maria, os caras estão pensando em tomar cereal já. Tá porra. Que meu mouse não tá invertido não, é? Ver se tá filé aqui o áudio. Opa, eita, sai daí dessa música aí, sai daí dessa música aí. Deixa eu desativar logo isso aqui de som externo. Permitir sons externos. Sai daqui, doido. Oh, mandadão. Tira essa skin aí, eu vou levar. Se aí fosse comigo, esse bicho ia dar um tapa na cara. Vou ver agora se isso aqui deu certo aqui.
Thank you.